11º episódio da nossa série de Bully diretamente do PlayStation 2. Oi gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui com mais um vídeo para o canal. E no vídeo de hoje continuamos a nossa amada série de Bully. Dessa vez estamos no capítulo 4, então teremos diversas missões que incluem aí os fortões, os nerds. Ainda tem missão da Edna, muita coisa para fazer. O jogo ainda tem muita gameplay, então se atentem, acompanhem os outros episódios e fiquem aí ó, ligadinhos para quando sair episódio novo você já ter assistido tudo. Mas antes de tudo, se você é novo ou nova aqui, seja bem-vindo, seja bem-vinda. O meu nome é Cassiane Caroline. Já vai se inscrevendo, deixando seu like e ativa o sininho de notificação pra não perder nada. Sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Bora, Jimmy Hopkins. O que tem de bom pra nós fazer? O encontro da cozinheira? Haha! Vamos fazer, galera, o dente da Edna com o querido professor de química. Mano, esse dente é muito chato, cara, porque as crianças, elas vêm pra azucrinar. Tem que deixar a galera ser feliz, entendeu? Se a Edna quer estar com o professor de química e o professor de química quer estar com ela também, a gente tem que apoiar, entendeu? Porque todo mundo merece ser feliz, vocês não acham? E eu sei lá. É um pouco estranho os dois? É, né? Ah, sumiu o encontro da Edna. Mano, já tá tarde. Vai ter que ajudar o mendigo, então. Pera lá. O mendigo vai ensinar uns combos pra nós. Vamos lá, então. Bora. Pode deixar. Ah, eu já tenho na real, então vamos fazer de novo, né? Eu já tenho, homem, já tenho. Dorme não, tô chegando de novo. I suppose you want to train again. Com certeza, meu querido. Good to see you haven't forgotten me. Jamais te esquecerei, você é uma pessoa importante. Valeu, meu cara. Peraí, inspetor, tá tudo sob controle, meu querido. Você está vendo coisas. Não estou aqui, não estou passando. É só um espírito, só um espírito. Agora dá pra fazer o date da Edna? Queria ajudar ela a ser feliz, mano. Mas eu vou fazer brincadeiras na casa maluca, porque eu adoro essa missão, galera. É uma das minhas favoritas do jogo. Porque antes de eu jogar o modo história do Bully, quando eu era menor, não sabia jogar direito, eu ficava só zoando, né? E aí, quando eu passava lá no parque de diversões, eu ficava, caraca, eu queria entrar ali. Por que que não dá pra entrar ali? Deve ser muito legal entrar ali. Até que eu comecei a jogar e teve essa missão e... abriu minha mente, cara. Eu fiquei, caraca, que da hora. Oh, hey, Jimmy. Hey, Pete. Yo, Jimmy, I'm over here. Give me 5, dude. No. A reboladinha dele. Looks like your homies took care of some lames for us. What are you talking about? Don't get fresh with the homies. Can you please talk normally? This is my normal style of rapping, bro. All right, enough. What's my quest? Ah, right. Salutations, Sir James. It seems my clever brethren have taken control of the funhouse at the carnival. Well done. All that education and now you run a funhouse? Genius. You simple-minded, noble foot soldier. The football team is going to be there this afternoon. You could really cause them some problems. Okay, explain it to me on our way over. There's not much to explain. Just access the control rooms through the maintenance doors. Then do your thing. Cool. Moonwalk. Meu Deus. Eu vou do live também. Esses nerds são muito bons, cara. Muito bons. O inverno acabou finalmente. Agora tá de boa andar de skate. Agora que eu pego a bike. Muito bom, Cassiano. Muito bom. Sofreu tanto nas últimas. Mas tá suave. Ih, aulinha, hein? Aula do quê? Nossa, arte 4, velho. Não vai ter que fazer essa missão rapidão. Será que dá tempo? Eu não sei, hein? Putz, pior que a missão tem tempo também. Ah, não vai ter que fazer a missão, galera. Meu Deus, eu lembro de eu jogando isso aqui pela primeira vez. Essa missão, cara. Eu fiquei assim, meu Deus, como assim eu vou entrar ali? Nossa, aí é foda.
Véi, como que não acertou? Sai da minha frente. Esses nerds só atrapalham também, véi. Pelo amor de Deus. Vocês só atrapalham, cara. Vocês mereciam ficar aí com eles. Bora. Aquele ali correndo é muito bom. Boa! Nossa, deve doer esse negócio. Essa parte aqui eu sempre me perco. Bora, tem um aqui, não tem? Não! Confundi. Aí, aqui. Bora, Fetch. Bora achar o Fetch. Esqueci o nome desse daqui. Bucky, Bucky, Bucky. Tá ali do lado. Shiva! Não tá ativando. Sai da minha frente! Acho que não é por aqui que sai. Ai, que mal. Nossa, parece ser mais difícil. Ok, tá bom. Bora, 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 bora. Não era pra fazer isso, mas tá bom. Era pra pegar ele, ele nem morreu ainda. Foi? Tamo junto. Deus, amigo. Thanks. Dois bobão. Ah, minha câmera ainda tá preto e branco. Bora, bobão! Bora! Oh. Essas não dá pra quebrar. Bora. Tan, tan, tan.
tan, tan, tan. Agora eu vou pra aula, senhor. Vou pra aula. Eu juro que eu vou. Sim, eu vou. It's creepy the way his eyes twitch. Shall we get started then? And please, no talking. Primeira vez que a gente é pego pra ir pra aula, porque até apareceu ali que isso acontece. Eu sei, jogo, eu sei que isso acontece. Vamos lá. Ah, galera, muita atenção, hein? Ai, ferrou. Vacilei? Eu não lembro se a bomba me ajudou, não. Putz, grila, ferrou. Ah, fui burra, fui burra, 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 burra. Cassiane. Eu também tenho dias assim. Eu estou na TPE, meu, senhora professora, me perdoe, tá? Porque isso aí dificulta o meu aprendizado, dificulta tudo, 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 tudo. Oh, Hopkins, good to see you. Make it quick, Ernest. Now, as our new leader, I have something I need you to do for me. What? I mean, look, do you want to take down the jocks or what? Of course I do. Yes, well, I have a plan. Okay, what is it? Well, what I need are some inappropriate pictures of someone they care about. You want pictures? Yes, it's a complicated plan, all right. I need some naughty pictures of that Mandy girl. I'm sure you do, but what has that got to do with this? Oh, this? This is purely for the purposes of this plan. I'm not like that at all. You want me to get incriminating pictures of the head cheerleader just for your plan? The kind of pictures that could land me in jail or worse? It's not easy being the boss. Man, this better be good. Mano, essa missão é muito errada, cara. Pelo amor de Deus. Mas é também que não tem nada demais as fotos, né? Ainda bem que o jogo pelo menos fez isso, né? Tipo, a foto aqui. Que foto comprometedora dela. Oh my god! Oh my god! Catapimbas. Putz, agora tem aula de academia. Aguda. Esperar aqui atrás ela passar. Vai, velha, vaza. Mano, a autoestima dela é tal, ó. Queria que minha autoestima fosse assim. Não tem nada demais nessas fotos, né? I've got some nice pictures for you. I can't wait to see them. I'm an avid student of anatomy, you know. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. You feckless maggots, we'll be playing dodgeball for the next while.
Ah, dodgeball. How I love the sound of boys crying in the morning. Much like real life, the strongest will prevail. All right, you lazy bums, look alive! I want everyone to give their best, boys, their best! We got the power of friendship behind our Nobody team. Boa. This is really gonna be embarrassing. An accident. Boa. Pega aí. Ih, vacilei. Eita, vacilei. Nossa, foi boa. Aê, boa. Quase me assustou. Mas tá tudo sob controle, que isso. Boa! Ganhamos! Isso aí! Oh, aula de bola queimada é da hora pra caramba. Na escola eu não gostava não, quando eu estudava eu não gostava não, mas aqui no Bully é da hora. Eu sou ruim em qualquer esporte, galera. Em qualquer esporte. Oh, vou fazer o date da Edna, tadinha. Ela tá querendo ser feliz, a mocota. Bora. O evento, caralho. Ou a boca, Cassiane. Mas o dente dela virou evento, hein? Que isso? Ó o professor chegando. É legal que no banho eles sentam, eles ficam olhando pro lado, aí eles olham pro... Essas meninas não tem nada pra fazer, véi. Eu vou perder isso. Pra lá, nem vem, hein? Nossa, todos os grupos estão vindo aqui. Mas da onde eles estão saindo ali também? Essas crianças de hoje em dia. O controle ficou tremendo. Ih, laiá, hein? Oh, não! The visions are back! Foul fiend! Come on, gorgeous! It's about time I show you what I'm doing. And a little biology. Essa é, Edna, vou te contar. Meu Deus do céu.
Bom, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação pra não perder nada. Quero agradecer especialmente a todos os membros do canal: Altemir Santos, Luan Gameplay, Graça e Ofensa Gratuita e também o Adilson Assunção. E fica aqui o meu convite pra você também se tornar membro. Por apenas R$ 2,99 por mês, você tem acesso a diversos benefícios. E como sempre, deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre nossa série, o que pode ser melhorado, o que pode ser acrescentado, retirado, qualquer coisa. Comenta aí que eu vou ler tudo e com certeza, se estiver ao meu alcance, eu vou fazer para que seja, para que dê certo, né? Eu vou fazer o possível para que dê certo de acordo com as necessidades de vocês, tá bom? É isso, galera. Me acompanhe também nas minhas outras redes sociais, Cassiane Carolina em todas elas. Beijão pra vocês e até o próximo vídeo.